Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Já deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Quarta-feira começando a mil, mano. Quem viu o vídeo de ontem já sabe, né, mano? O que a gente tem que fazer hoje, né? Contratar os caras pra empresa, mano. Vambora, já deixa o like no início. Olha o estilo, hein? Olha o estilo, hein? Tênis em amarelo, calça bem de trouxa, blusazinha branca e o óculos de trouxa. Vai, tu, tchá, tchá, tchá. Vambora, vambora, mano. Óculos em top, mano, ó. Só pra ficar na responsa, tá ligado? Já tem o cara trouxa ali já esperando nós, mano. Vambora, velho. E aí, vambora? Bora, bora, pô. Gostou do estilo? Gostou do Esse estilo? tênis é refletor, pô. Nada, pô. Isso aqui é estilo, pô. Caramba, pra enxergar no escuro, Especialistas em cara. roupa falam que isso aqui é moda, mano. Aí, ó. Caramba, mano. O Tá cara bonitão, olhar tá isso aqui já vai parecendo. ficar, já tem respeito, tá Tá ligado, velho? parecendo um vagalume esse Eu não tênis aí, sei se o mano. respeito continua dentro desse carro, mas tá de boa, mano. Vambora lá, Vambora, vambora. Vai, pilota lá, mano. Que a velho. Quer coisa é que eu seu, pô. piloto ainda, mano? Caralho. Lógico, pô. Carro velho desse, acho que eu vou ficar pilotando. Tá que É pra os caras pariu, achar que mano. é Tô com seu, pô. 51%, tio. Que Vambora. isso, mano? Vambora, mano. Meu Deus, velho. Eu não sei. E aí? E o nome? Ficou aquele mesmo, né? Então, mano, o nome ficou aquele mesmo. Eu já até mandei fazer um outdoor, mano. Na moral? É, então, aí é o Vamos lá. seguinte, Aqui você ou vai lá ter na que fábrica que você aumentar o botou? Foi investimento aqui? agora, viu, mano? Eu gastei, viu? Foi aqui que você botou? Isso, foi, foi na loja, né? Porque lá é Eita fácil. porra, Nossa, carai, velho! quase! Meu amigo, velho! Caramba, velho! Isso é massa ali, velho. Tem nada contra a vida dele, mas. Mano, eu não sei o que é na minha mão, velho. Esses carros ficam só saindo de traseira, velho. Não, esse carro aqui é pra drift, pô. Ah, tá, velho. É pra drift esse Olha carro aqui, isso. pô. Tem um carro vindo, a moto vindo atrás de nós. Se eu acelerar e frear do nada, É, aí ele vai. ele poderia Vai colar dar na um traseira e beijinho, né? sumir, né? Aí, mano, Ah, segura, segura. carai. Que isso, mano? Autopeças bola gata aí, ó. Olha lá, Autopeças bola gata, é isso fica vendo, aí, ó. Carai, ficou muito bom, mano. Que isso, mano? Bola gafone, a vaga. Que isso, você humilhou agora, hein, mano? Que é, Porra, mano, ficou foda isso olha lá, aqui, velho. viu o gatinho lá com a bola? Que isso, mano? Aí, ó. Autopeças bola gato, ficou bom demais, mano. Que isso, Você viu? velho? Viu a foto do gatinho ali, mano? Tô vendo, carai. Como que eu não vou Olha lá, olha lá. ver, seu trouxa? Um troço gigante? Caralho, ficou muito massa, velho. É, pô, a Que bola isso, é um gato, trabalhou pô. rápido, hein, mano. É, então, exatamente. É por isso que você vai ter que aumentar seu investimento, mano. Mas tá de boa, depois a gente Aumentar conversa investimento é disso o aí, pô. caralho, vem com esse negócio Que não, mano. isso, mano? Ó, deu mó Não, trabalho vem com pro isso não, já cara foi dinheiro pra fazer essa caralho, cê é porra, mano. doido? Que Que isso, isso, mano. mano. Tá, agora é o seguinte. A gente tem que contratar os caras. Vou entrar aqui, mano. A gente tem que anunciar, velho. Só anunciar pra gente entrevistar os caras aí, velho. Tem que ter gerente É, aqui, mano. mano, vamos fazer um anúncio, pô. Deixa aqui, ó. Vou deixar o carro aqui. Mano, ficou muito massa aquilo ali, velho. Calma, eu vou até olhar mais aqui, velho. Que isso, mano? Ficou sinistro aquele anúncio, velho. Bola gata autopeças aí. Meu Deus do céu, velho. Pô, na moral, velho, isso aqui tem que ter muito like, velho. O cara foi gênio fazer isso aqui, velho. Olha aquilo, velho. Deixa eu ver aqui com ele como é que a gente vai fazer isso daqui, mano. Tá, olha o seguinte. Como é que a gente vai Ah. fazer pra fazer esse anúncio aí, velho? Rede Então, social. eu vou mandar no aplicativo aqui. Correto. Vou pagar aquele AD lá que vai pipocar na tela do celular de todo mundo lá, mano. Ah, entendi, entendi. Pode crer, pode crer. E aí você tem que botar aqui, né? Que aqui é o local, né? É, vou colocar na loja Bola Gata aqui no Exato, do lado da exato. lotérica, mano. Boa, boa. Referência é perto da favela também. Exatamente. Deixa eu ver, eu vou vendo aqui o local onde que os caras vão poder ficar. Deixa eu Tá, ver aqui, pô. guys. O pessoal chegando, eu acho que já podem deixar ele bem aqui, ó. Deixar o pessoal subindo aqui, ó. E ficar nessa parte de cima aqui, ó. Dá pra ficar sentado, esperando, tá ligado? Dá pra ver uma televisãozinha, alguma coisa, né, velho? Deixa aqui, mano. Vambora. Nossa, mano. Que troço doido que ficou, velho. Aquele negócio, aquele anúncio, velho. Olha aí, ó, tem até já um banquinho novo aqui. Os caras já pegam o dinheiro aqui, já pagam aqui na hora. Ó, vou ter que contratar um, dois, três, quatro, cinco funcionários aqui nessa parte. Vai ter que ficar cinco funcionários. Vai ter que ter pelo menos umas 10 pessoas fabricando as peças. Então, 15 funcionários e vai ter que ter dois gerentes. Um gerente aqui para essa loja e um gerente lá para a fábrica, tá ligado? Então são 17 cabeças que eu vou ter que contratar, mano. 17, velho. Nossa, é muita grana, tá ligado, velho? Pô, fiquei muito estiloso com essa roupa aqui. Que isso é isso, velho? Dá um tapa aí, seu trouxa do caralho. Deixa o like, dedo nervoso. Um Pô, funcionário aí, pô. lotérica perto da praça, mano? Você deu uma dica bem tensa, hein, velho? Pô, não é perto da praça aqui não? Caralho, mas a praça é lá embaixo, velho. É, mas essa aqui é a Os caras lotérica aqui é perto da burro, praça, mano. Você aqui sabe na que os caras é praia, meio mano. burro, velho? Eu nunca vi ninguém usar essa lotérica aqui, é muito raro, velho. Autopeças É. É, Bola qualquer coisa Gata nós. realizará entrevista de emprego neste momento.
É, vamos esperar aí. Vamos ver se aparece algum trouxa aí. Espero muito que não é pra. Meu Deus, o cara vem barbudo assim não, né, pai? Qual tipo de peça tem aí? Qual tipo de peça? Peça? Rapaz, tá te contratando aí, rapaz. O que você tá falando, mano? Você tá bêbado? Mais ou menos. Tem, tá perdendo ainda não, mas tá contratando ainda, velho. Tá contratando ainda? Exatamente. Maneiro, mano. Ficou bonito ali o outdoor, mano. Sim, caraca, sim, velho. Gostou do nome da empresa? Ó. Oh. É interessante o nome, né? É, velho. Nomezinho legal esse. Sim, a bola é um gato lá. Tem até o desenho da bola de um gato. Exatamente. De boa, irmão. Cachaceiro do caralho. Mete o pé daqui, seu trouxa. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vou trabalhar aí, mano. Tá que pariu, velho. Se vir uns caras barbudos desse jeito pra cá, mano. Tá ligado? Primeira coisa, mas vai raspar. Vontade de dar um retão, mas eu vou me segurar. Entendi. Que coisa, tem que tirar o capacete pra gente conversar, né, filho? Ué, você já chegou sim, todo cara. Errado, já com o capacete. Mano, ué, ó, vou te dar, ó, vou dar uma chance pra você, mano. É que eu já botei na minha cabeça, se vir cara todo errado, eu nem chamo, não. Tá entendendo? Mas como todo errado? Eu tava mano, essas roupas que você tá aí tá me tirando, né, irmão? Pra fazer entrevista, né, velho? Não, pô, acabei de chegar, mano. Na calma. Então né? Você não vem pra cá, você vai se arrumar e volta, né, irmão? Você caiu de moto? Tá com o joelho todo. Você tá com. Olha só, você tá com um casacão de mecânico com a calça de idoso, mano. Uma bermuda. Hoje, daí. Não, tipo assim, tá nada de moda, não, tá ligado? É só que a gente tá dando uma dica aqui, velho. Se você entendi. Quiser continuar assim com a Rússia, pode continuar, mas você que sabe. Ah, entendi. É, porra. Tá de boa, pô. O senhor tá julgando pela aparência aí, criança. Não, aparência não. O senhor tem que ter pelo menos noção, né? É, quando você vem procurar emprego aqui, né? Eu tô te dando um papo, porque depois você não é chamado e aí você quebra, né? Da rua aí, pô. Tô desempregado, tô procurando emprego. Não, mas, pô, dá pra botar uma roupinha, você sabe que dá. Complicado, né, doutor? É, não tem o que fazer, né? Foi assaltado aí esses dias, tô com... Puta que pariu, mano. Mas beleza. Tipo, porra. Vamos fazer o seguinte, eu vou passar ali na hora de roupa, eu já venho aí, então. Tranquilo, tranquilo. O senhor só pode subir ali e ficar esperando lá em cima, lá, ó. Sentado. Beleza, se o senhor me der mais uma chance, eu agradeço. Tá tranquilo, vai lá. Beleza, valeu. Um dia esse cara da moto chega aqui, né? Ele foi lá, voltou 3 vezes 50. Tá mal, ele vai voltar aqui, ó. Um dia ele chega, vamos ver. Ele não vai pedir emprego assim, né? Ah, velho, se começar a chegar assim, velho, eu vou ficar muito bravo. O cara veio com um radinhozinho da polícia. O cara botou. Não, onde que tira esses rádios de polícia, mano? Ele é policial, ele? Olha meu isso. Deus meu do Deus céu, do céu, mano. Fala aí, irmão, tranquilo? Aqui que é a Autopeças que tá abrindo, né? Exato, tá abrindo ainda, não tá. Ele tá contratando ainda. Aham, vim pra ver uma vaga. Então, mano. Você é policial? Você é policial? Eu só pergunto. Sou não. É que você tá com esse radinho aí? Esse rádio de polícia aí, pô. Ah, eu comprei ele numa lojinha de roupa. Porra, velho. É radinho da polícia? Você comprou lá? Comprei. Vou te dar um papo aí, mano, que veio até a algema aqui, olha aqui. Não é brincadeira não, tem uma algema aqui, velho. Ih, rapaz. Mano, eu vou falar uma coisa pra você. Vai na loja de roupa, bota uma roupinha na moral, tá ligado? Você vai fazer entrevista, você não vai no baile funk. Volta aqui, tira essa parada aí, senão você vai ser preso, mano. Só dá uma dica, só. Tranquilo. Tranquilão? Quando você chegar, você pode ficar esperando na salinha ali, ó. É, lá em cima, lá, ó. Caralho, vamos ver, guys. Ah, mas você tá julgando pela roupa. Vai pra cá do caralho, pô. Mete o drift aí, cara. Não dá, mano. Esse carro o senhor fica dançando, mano. Não, mete o drift, pô. Olha lá, meter drift. Vou sim, pô. Vai ficar olhando pra mim, esse idiota? Perdido aí, irmão? Tá perdido aí, rapaz? Ô, rapaziada. Tranquilo? Bom, vocês estão fazendo a entrevista? Ainda não, mas você pode ficar esperando ali dentro ali se for participar também. Exato, já ganhou um ponto por notar a beleza da pessoa, vai lá, irmão. Tá bonitão, velho. Exato, já ganhou 2 pontos, vai lá, irmão. É isso aí. Tá vendo? Os caras têm olho bom, pô. Aí, ó. Os caras aí podem até ser gerente, ó. É, isso aí já tá com o pé quase fora já, mano. Assim que encher de gente, guys, eu volto com vocês definitivo pra gente fazer a entrevista, mano. Eu não sei nem o que eu vou perguntar. É isso que eu tô te falando, mano. Vai vir da cabeça na hora, que se dane. Vamos ver, guys. Vamos ver se os caras aqui já estão preparados. Chegando aí. Preparado aí? Estão preparados? Uma entrevista? Com certeza, doutor. Tranquilo, Sadão. Vai ser o seguinte, a gente vai ficar dentro daquela sala ali, ó. A gente vai chamar um por um pra fazer a entrevista ali certinho, fazer as perguntas. Vamos anotar. E aí vocês continuam lá embaixo. Quem for fazendo, vai ficar lá embaixo esperando lá, ó. Que aí no final a gente vai dar o resultado, tranquilo? Já vai dar o resultado hoje aqui pra vocês. Pode ficar lá do lado, lá daquela moto lá, lá embaixo lá. Tranquilo. Porra, tem uma moto buzinando, feito uma desgrama aqui, velho. Tá de boa, a gente vai entrar aqui, já vai chamando um por um aí. Pode mandar o primeiro entrar. Vambora, guys, vambora. Já tô encostado aqui, tá ligado? Igual um idiota, mano.
Nossa, mano, não dá não. Ficar encostado aqui é osso, velho. Assim, qual que é o seu nome? Tarugo Gonzalez. Tranquilo. Qual que é a sua idade? 30. 30. Só um segundinho. 30, correto. Seu trabalho, já trabalhou do quê? Ah, já trabalhei taxista, trabalhei de entregar carta. Agora eu sou trabalhando de vendedor autônomo. Entendi. Já mexeu com alguma coisa com carro, alguma coisa assim? Fez algum curso? Já, tenho um pouquinho de experiência. Tem experiência? Já fez curso, alguma coisa assim? Senai? Não, curso não, não. Nada profissional. Nada profissional, eu, né? Não, eu mesmo mexendo nos meus carros, essas coisas. Entendi, entendi. Olha só, olha a vaga que tem aqui. Tem pra gerente, torneiro mecânico, tem aqui pra vendedor aqui na loja. Qual que tá te interessando mais? Ah, sei lá, o gerente pode ser. Pode ser, gerente? Pode ser, sim. Se sei lá, pode se ser, osso, que moleque burro, velho. Eu acredito que eu sou apto, né? Você é apto a virar gerente? Acredito que sim. Já gerenciou alguma coisa? Já gerenciei já a empresa da família já, mas hoje eu só... qual que era o emprego da sua família? Que você... Era de vendas, no mercado. Vendas, né? É. Entendi. Trouxa, tá mentindo. No mercadinho, sabe? Mercadinho, entendi. É que eu perguntei pra você se ia trabalhar de alguma coisa, você não tinha falado isso antes. Ah, sim, desculpa. Entendi, entendi. Tranquilo. Faz o seguinte, eu vou fazer algumas perguntas técnicas aqui, né, que pra gerência precisa de ter algumas perguntas, né? Caso você não consiga, a gente vai anotando aqui e no final vai falar o resultado, correto? Tudo bem, sim. O senhor poderia me informar quanto uma polegada em um centímetro? Quantas polegadas em um centímetro? Quantas polegadas tem em um centímetro? Poxa, acho que um centímetro é nem uma polegada não, senhor. Polegada é maior que um centímetro. Então, quantos centímetros tem em uma polegada? Ah, sim. Quantos centímetros tem uma polegada? Vixe, aí exato. Não sei, não, né, senhor? O senhor não sabe essa pergunta? Não, essa eu não sei, senhor. Tranquilo, tranquilo. Sou mais bom em números, senhor. Tranquilo. Não, no caso aí, o senhor se candidatou aí como gerente, né? Sim, senhor. Sim. Eu sou bom com números. Tá, então, mas aí é que tá. Aqui é uma indústria, né? Certo. Então, vai ser fabricada aí peças automotivas. E não pode ter erro. E manter uma boa conduta aí da sua equipe. O senhor tem que saber dados técnicos dos processos aí da fabricação, correto? Correto. Como é que o senhor se coloca aí? O senhor disse que não sabe parte dos processos, como é que o senhor se vê nesse cargo gerenciando uma equipe? Pô, não tem como, né, seu trouxa do caralho? Já começou todo errado. Não, senhor, eu só não soube essa pergunta aí que o senhor fez aí sobre polegadas aí. Não, mas aí você falou também que não conhece muito em matemática. Então vamos lá, sobre o nosso maquinário. Sobre o nosso maquinário. O senhor conhece maquinário industrial? De uma ferramentaria? Não, senhor. Não conhece. Então como é que o senhor se põe a gerente? Aí vem o seu torneiro lá perguntando, tirando uma dúvida de como é que vai fabricar a peça. Como é que o senhor vai ajudar ele? O senhor tá lá pra isso. Certo, mas aí eu vou procurar aprender, né, senhor? Vou estudar nos meus tempos de... Então, mas você como gerente já tem que de ter a noção antes, né? Entendi. Então, o senhor não sabe o que faz um torno, então, né? Não, senhor, não vou mentir. Não vou falar que eu sei, senão que eu não puta sei. Que pariu, aí não dá, guys. Esse aqui já tá reprovado, mano. É muita mula, velho. É muito mula esse aqui, já reprovado. Vamos pro próximo, velho. Não sei. Esse aqui já vamos pro próximo, mano. Foi bem ele, né? Foi bem mal. Tá me tirando. Não, pra ele. Pra gerente, pô, cara. Ele é esforçado e tal. Ele é esforçado. Não, Papai Noel tá vendo aí, Papai Noel. É. Vamos ver o Papai Noel. Eu mandei ele ficar na direita ali, ele vai ficar passando o carro pros caras lá, velho. Sim, sim, ó. Já tá aqui embaixo já ouvindo. Bom dia, senhor. Acho que tá de dia, né? Ah, tá de dia. Sei lá, eu tô por aqui fora. Aqui dentro tá difícil de ver lá fora. Entendi. Qual que é o nome do senhor? Meu nome é Jean Matarazzo. Doutor, me interessaria por qualquer vaga que o senhor me colocar. Agora, eu sempre gostei muito de estar ali mexendo com carros, sempre foi minha paixão. Entendi. Então, a de mecânico seria, assim, ideal pra mim. Mas doutor torneiro mecânico, né? É. Entendi. O senhor já trabalhou nessa área? Tem curso, alguma coisa? Eu fiz um cursinho de Senac, de soldador. É isso que eu gosto. Soldador, né? É. Entendi. Aprende faz ler, o seguinte, então, tem alguma perguntinha pra ele? Uma perguntinha técnica? Só faz aí. Nesse curso de solda aí, o senhor aprendeu apenas soldar ou teve algum outro embasamento técnico? Eu aprendi a ler as plantas, né? A fazer as medidas. A planta?
as plantas, os projetos, né? Ah, tá. Os desenhos, né? Caralho, já ia olhar pra isso aqui? Que porra é essa que esse cara consegue ler aqui, velho? Pensei que isso era biólogo também. Planta? Não, negativo. Uma polegada tem 2 centímetros e 2 ponto alguma coisa, mais ou menos... Milímetros, eu perguntei. Milímetro. 20, se for 2 centímetros, dá 20 milímetros. Perguntei quantos milímetros tem uma polegada. Exato. Você tá quase acertando, você tá quase acertando. 20 milímetros? 20 milímetros? Sim, 20 ponto alguma coisa que eu não lembro totalmente de cabeça. 24. Parabéns, parabéns, senhor errou. E eu tô enferrujado, mas é 24,9, sei lá? Não. Era na parada assim, não? Eu tô enferrujado não, já. Não, eu não vou falar aqui porque senão ele vai... ele pode contar lá embaixo, entendi, entendi, entendi. Vamos lá. Caralho, quanto que é, velho? Eu esqueci. Era solda quente, não era solda elétrica, não. Solda quente. Você usava o que, MIG? O ferro de solda, sim. Devia derreter todas as placas eletrônicas que soldava com a MIG, né? É, ainda mais é alumínio, né? Tá. Bom, eu acho que a pergunta técnica, acho que não tem tá, mais muito tá fazer. Tranquilo. Seria na... É quando você falou em planta, eu já olhei pro lado aqui, ó, caralho, será que essa planta tem algum sinal, velho? Aí... Então. Ainda bem que você contou, mas tá tranquilo. É, já tá anotado aqui tudo certinho, depois a gente fala com você ali embaixo. Tranquilo? Ok, doutor, muito obrigado. Bom trabalho aí. Pode chamar o próximo e aguardar junto com o anterior aqui. Meu Deus do céu, guys. Vamos ver aqui, mano. Tranquilo, cidadão. Qual que é o seu nome? Kevinho Silva, doutor. Kevinho Silva, qual que é a sua idade? É, 21 anos, doutor. Entendi. Ah, é, você que falou que foi o primeiro da turma, né? Isso, isso. Qual que foi o curso? Entendi, inteligente. Ele é mecânico, ele falou. Mecânica? Ele é um bom mecânico, falou que foi o primeiro da mecânica turma. Mecânica automotiva mesmo? Isso, isso. Isso, trouxa do caralho. Cara, minhas perguntas. O senhor sabe quantos milímetros tem em uma polegada? Resposta rápida. Oh. Não, doutor. É o quê? Não sei, doutor. Não sei, doutor. Não sabe, tranquilo. Guys, eu quase acertei, velho. Eu falei 24,9, era 25,4, velho. Eu tinha esquecido, tá ligado? Ela até foi perto. O senhor fez o curso de mecânica, né? Isso, isso. É o primeiro da turma. Primeiro da turma, ele falou. Qual? Primeiro da turma, excelente. Qual a parte do carro que vai a triseta? Nem eu sei o que é isso. Na roda? Olha, agora você pegou uma pergunta que até eu... É na roda mesmo? Mas ele é o primeiro isso, colocado, isso. Ele tem que saber o primeiro aí. Entendi. Mas ela vai na roda mesmo, né? É, na parte da... Caralho, então, que pergunta é essa, porra? Lado, vai ser arrombado, pô. Não, tá... Eu perguntei qual que é a função. Caralho, triseta, mano. Se for fazer essas perguntas aqui, ninguém passa não, véi. Entendi. Da parte de produção, o senhor não conhece não, né? Não. Doutor. Quantas rodas tem um trator? 4 rodas, doutor. Entendi, entendi. 4 rodas mesmo? E qual isso, o tamanho isso, dessas rodas? Não tem step, não? A roda da frente ou a de trás? É, a roda da frente e a de trás, cada um. Que pergunta idiota, véi. Meio metro e... um metro, doutor. Aí seria um trator de criança, não? Não, doutor. Porque um trator ter a roda de trás um metro é impossível, só... Eu já parei perto de um trator, ele é maior do que a minha cabeça, maior do que eu. Eita, doutor, aí esse daí tem os tratores maiores, né? Então, é o trator, pô, trator... Aquele de pegar concreto, entendeu? Ah, pensei que era um trator agrícola, doutor. Entendi, entendi. Fala, cidadão, qual é o nome do senhor? Maverick. Maverick, qual o sobrenome? O senhor já trabalhou com carro, alguma coisa assim? Já fui mecânico, já. Já foi mecânico? Já fez curso? Já. Não, não nessa cidade, quando eu morava em outra cidade aí. Entendi. Já sim, fez sim. Curso, alguma coisa? Já, já. Quantos milímetros tem 3 quartos de polegada? Eu não sei não, velho. Eu não sabe? Não sei. Tranquilo. As partes de milímetro, polegada aí. Milímetro tranquilo. Centímetro até sei, mas polegada eu não entendo, né? O senhor sabe o que é um paquímetro? Eu sei. O que seria? É pra fazer a medição, né? De milímetro. Tanto interna quanto externa da peça. Entendi, o entendi. Diâmetro, né, no caso. Mas pra medir peças que exigem mais precisão ainda, o que você usa? O paquímetro. Entendi, mas não existe outro equipamento? Só tem ele? Ah, tem um micrômetro também, né? Ah, aí, yeah. Rapaz, é inteligente. Agora faz umas perguntinhas, que esse cara aqui é meio cabuloso, tá ligado? Nas perguntas, né? Uhum. Tá, então, a minha é bem facinha. Agora vê ele aí, deixa ele fazer umas perguntinhas aí. Tá bom. Vamos lá. O senhor sabe... Eu vou fazer uma pergunta bem fácil e simples. Meu Deus do céu, velho. Tem até medo, mano. Aparentemente, você é um cara bem esperto. Maneiro. Então é o seguinte. Quantos milímetros tem um centímetro? 100 milímetros, né? Meu, aí não, doutor. Quanto? 100 milímetros? Não é não? 100 milímetros?
Parabéns, parabéns, boa, senhor irmão. Quantos décimos tem um milímetro? Parabéns aí, pelo menos uma o senhor tem que acertar. Ó, ele acertou essa e errou aquela? Ué. É, então, é porque eu fiz os décimos do 100, né? Não fiz do. Ah, tá, entendi. Meu Deus do céu. Caralho. Vamos lá. O senhor sabe pra que serve um súbito? Resposta rápida, sabe ou não sabe? Não vai lembrar nada, não. Eu até então eu não sei. Porque eu sei o que é um súbito, mas eu não lembro pra que serve. Não, então você não sabe, pô. Não, não lembro. Você sabe o que é, você não sabe pra que serve, cara. É, pois é. Já limou uma peça antes? Já. Já limou, sim. Já limou. O que acontece se a gente passar o dedinho com óleo nele? E você onde? Limar? Como é que é? Se a gente tá ali limando, pá, a gente vai lá, pega o dedo e passa com óleo ali naquele lugar. O que acontece? No dedo? Não, passa na peça que você tá limando. O que acontece com a peça aí? O que acontece ali? Ah, pai, eu não sei não, velho. Eu acho que não acontece nada. Você consegue limar normalmente ainda, mesmo botando um pouquinho de óleo? Não, não deve limar nos, como se era no seco, né? Mas eu acho que só acho que não vai limar eficazmente como se fosse seca, né? Entendi, entendi. Esse cara aí até agora... É, foi o melhorzinho, hein? Exato, exato. Caralho, mano. Tem muita gente ali embaixo, hein? Tá cheio de gente ali, velho. Que é aquilo ali, velho? Cadê? Vai esperar, não vai subir mais ninguém, não, velho? Mas, tipo assim, pra então, martelar uma placa tem que ter experiência, alguma coisa? Pra martelar a placa, não, pô. Entendi. Então, você é, ó, você é advogado e tá querendo mexer com o torno. Eu era advogado. Aí a gente falando pra você ter que tem que ter experiência. Você falou que vai estudar e vai tirar mas coisa eu, hoje eu ainda? Eu estudo pra ontem. Ah, mas e como que é esse conhecimento? Em um dia ele já vai conseguir, porque a gente tá precisando pra hoje. É praticamente sim. Uma cabeça de esponja, né? Caramba, o cara é aqueles caras que tem memória fotográfica, né? É, o Einstein. Entendi, não, entendi. Entendi. Então o senhor não entende nada de carro, nada, nada? Nada, nada não. Eu entendo algumas coisas porque eu já fui na mecânica, eu tenho amigos. Entendi. Você já foi na mecânica, né? Sim, eu tenho as amigas. A gente vai ter o senhor de produção e o senhor vai se matar. Não, você foi na mecânica, experiência de que carro, porra? Tá me tirando, caralho. Meu pai do céu, mano. Olha esses bichos, velho. Posso fazer uma pergunta básica? Básica, hein? Olha só, pergunta básica pra trabalhar com peças aonde você tá querendo ir. Quantos milímetros tem 3 quartos de polegada? Quantos milímetros tem 3 quartos de polegada? Exato. Olha, tem 19 milímetros, se eu não me engano. Rapaz, esse cara... Olha só, velho. Você deve ser algum gênio, hein, mano? Não, maluco. Que caralho, você... Como é que você fez essa conta? Fala pra nós, assim, na sua cabeça, vamos lá. Ah, brother, que eu já trabalhei em Narly, já trabalhei com algumas coisas assim, entendeu? Você trabalhou o quê? Mas calma aí, mas você falou pra nós, só foi advogado, Narly, como é que você trabalhou com você? Peixe, mano? Narly, como? Eu já trabalhei com algumas coisas assim de mecânica. Onde tudo. Que é esse lugar, Narly? É, é na Itália? É uma ilha, lá na Alemanha, entendeu? Entendi. Rapaz, o cara é inteligente aí, hein? Assim, pra eu falar. Não, é difícil os caras saberem isso de cabeça assim. Então. No máximo o cara puxa a calculadora ali e faz tá o cálculo. Bom, então, já que o senhor... Eu só queria só saber como que foi esse cálculo que ele fez. Como que ele chegou nesse resultado? Então tá bom. Então o senhor sabe o valor quebrado, né? Então tá quantos milímetros tem uma polegada? Uma polegada tem, se eu não me engano, 100. É, foi chute. Nossa senhora, ô! Foi chute. Foi chute, aquela outra resposta foi chute. Foi mano. Muito chute, velho. Não, calma aí, mano. Esse chute que ele deu do 19 foi muito mentiroso, velho. É, então. E aí ele não acertou precisamente, tá ligado? A gente precisa de precisão, que é 19,5. Mas. Tá tranquilo. Então se eu pego lá, te coloco um aço inox lá no torno, pra você tornear. Você usa o quê? Você usa uma pastilha de vidia ou bits? Uma pastilha. É. De vidia? De vidia. Uma vidia, pastilha, aí. Igual ao senhor. Pastilha de vidia, né? Marca Valda, né? Isso. Exatamente, essa marca aí é uma marca boa. Mas tem que ser de 3,8 mm, né? Pra fazer. É, desse dentro... Nem sei o que eu falei. Medidas. Entendi, entendi. É porque especificamente tem que usar 3,8 mm, correto? Tem uma tabela, né? Mas a pastilha que o senhor ia usar. Eu nem sei o que ele tá falando, meu. Eu só meti o 3,8, ele, exatamente. É só 1 bits. Ué,
É, foi engraçado. Não, é que eu cometi um equívoco aqui, eu tinha umas vozes aqui em mim, eu falei, rapaz, nossa. A voz dele. Você tinha umas vozes na cabeça, cara, sosseguido por sonações, cara. Ai, esse cara aí tá perigoso, hein? Ai, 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 vai, vai. Vai levar encosto lá pra fábrica. Eu não mato nenhum. Meu Deus, mano. Caralho, doido. Vai levar encosto pra fábrica esse rapaz aí. Não vou nada, cara. Aprendi devagar. Você quer ver aqui, filho? Eu já ouvi essa voz antes, velho. Eu sou mais velho que você, velho. Ô, ô, senhores. Aí, ó. É esse rapaz o dono. Vem aqui, senhores. Fala com os senhores. Opa. Pode falar. Algum problema? Não, eu queria... Tem como colocar, modificar a viatura? Tem peça pra modificar a viatura? É. Entendi. É, os senhores têm autorização pra fazer isso? Nós pedimos pro comando aí. Tipo uma roda, alguma coisa assim, sabe? É, mas também carro pessoal aqui, já que é mais de peça, que é serviço aqui? Vocês vão vender roda, esses negócios? Esse tipo de coisa? Vou vender de tudo aqui, senhores. Maravilha, bom saber. Vocês estão querendo botar uma roda diferente na viatura, isso? Não. É pneu, sabe, quando fura. Aí a gente queria ter um reserva, assim, sabe? A gente precisa colocar colocar no stop ali, no porta-malas. Stop? Tec. Stop, filho. Ok, senhores. Então, se tiver mais alguma coisinha aí, é porque os senhores entraram aí, eu pensei que vocês estavam com algum problema aí. Não, mas só vamos ver o cara que tiver algum vídeo daqui, acho que é novo, né? Entendi. Porque aqui era uma igreja, uma oficina... Ah, foi demolido aqui, tudo demolido, só pra... Olha aqui, senhores. Sim, senhores. Tá garantido, hein? Pra demolir uma igreja. Então, mas pra demolir é meio barato, tô. Ruim é pra construir. Então, é construir tão rápido. É, só quebrado. Botar em tudo. Mas ficou bonito, parabéns aí, viu? A gente só veio aqui pra prestigiar o senhor, dar os parabéns ao senhor, viu? Mano, eu já ouvi essa voz, por que eu tô coisando? Se eu precisar de qualquer coisa, eu vou estar vindo aqui. Qual que é o nome do senhor? Pode procurar Tonhão. Tonhão, maravilha. Correto. Obrigado, viu? Tenha uma excelente tarde e um bom trabalho ao senhor, viu? Bom trabalho pro senhor também. Obrigado, viu? E, tô querendo fazer o que aqui? Tamo vendo. Eu posso até trabalhar aqui. Vocês desmancharam o carro pra trocar? O senhor que é o dono aí da sua. Só um segundinho aqui. Então, eu não sei quem é esses rapazes aqui. O pessoal ali tá falando um negócio falando que aqui é desmanche. Deixa eu tirar esse pessoal daqui, por favor. Isso aqui não é desmanche, não. O pessoal aqui tá falando que é desmanche, negócio de desmanche aí. Só tira daqui do local que isso aqui é uma mecânica de coisa aí. Quem falou? Rapaz aí. Cara do caralho, tiozão, tá metendo louco. O senhor tá em sexto. É o sexto ano de administração, o senhor falou? Sexto período, né? Sexto semestre. São sexto semestre, entendi, total, entendi. Dois semestres por ano. De administração. Então o senhor é um perito em matemática? Não, um perito em matemática também não. Mas eu sou o básico ali pra mim poder me perder nas minhas contagens, né? Entendi. Porque a conta de uma empresa, ela é uma conta mais simples do que complexa. Quando... Se chegar, olha só, vamos fazer uma perguntinha. Quantos centímetros tem 3 oitavos? Quantos milímetros tem 3 quartos de polegadas? Eu não sei converter polegada em metro. Mas a gente tá falando de milímetro. Mas é milímetro, não é metro. Mas não é milímetro de polegada? Não. Em quantos milímetros tem 3 quartos de polegada? 3 Exatamente. Quartos de polegada. Eu não sei o que é 3 quartos de polegada. É 4 metros? Mais? É, mais ou menos. Quase acertou. Quase acertou. Quase. Perdão? Foi... 3 quartos de polegada. E quando você tem 1 polegar, tem 3 quartos na casa, entendeu? A voz de vocês tá muito baixa pra mim, o barulho lá embaixo tá muito grande. Pode repetir, entendi, por favor? É que você quase acertou, velho. Foi. A resposta seria 19 milímetros. É porque pra mexer com peças, as coisas é muito. Você vai ouvir muito de milímetros e polegadas, entendeu? Um centímetro tem que ter... é um metro. Perdão? Um centímetro é um metro. Não. 10 centímetros é um metro. 10 centímetros é um metro. 10 centímetros é um metro, né? Tranquilo. Perdão, 5 centímetros, perdão. Ai, que pariu, velho. É muita pergunta, vocês estão me bombardeando. Entendi. É, então, mas o problema é que quando o bicho vai pegando na fábrica. O problema é esse erro, entendeu? Não, entendeu? Pessoal, você erra isso aí, mano. Você tá errando em centímetro, a gente tá falando de milímetro, velho. Aham. Uhum. Peças que pedem milímetro, você errar centímetro, você. Pô, é a mesma coisa você botar um. Cara, ligado? Não tem como, velho. Botar uma porta na janela, velho. Não tem como. Aham. Uhum. Não, porque tem como, só você virar a porta. Aí vira no lugar da janela. Aí você abre uma porta na janela, entendeu?
tem que enxergar as oportunidades, mano. Exato, exato. Então vamos supor, vamos... Meu Deus, guys, tá difícil, velho, de contratar os caras aqui, mano do céu, velho. Nossa, tá osso, eu sei que eu tô muito tempo parado aqui, mano. A gente vai fazer alguma outra coisa aqui, pode esperar, velho, calma. Vamos entender o que esses caras estão fazendo aqui na minha oficina de novo. Tem algum segurança nas horas vagas aqui? Porque a gente tem um porte, a gente tem um porte legal, justamente com o título de vigia, né? A gente pode estar realizando pro senhor, fazendo, fechando um negócio, eu e o... Então, mas aí que tá, os senhores têm que vir aqui sem a farda, né, senhores? Acho que vocês não podem estar falando aqui com uma farda. Faz o seguinte, depois eu vou ter que ainda anunciar que eu vou contratar algum segurança também pra ir pra loja. Sim. Aí os senhores dão uma parecida aí. Mas é só aí de freelance, entendeu? Pode fazer entendi. Um biquinho. Entendi. Positivo. Então, aí eu vou ter que marcar isso aí que ele tá fazendo outra entrevista agora. Maravilha. Tem muita gente, né? Exato, exato. Tá muito corrido aqui? Não, por enquanto é só entrevista, né? Então tá aparecendo o pessoal que tá entrevistando aí. Tranquilo? Muito obrigado, viu, senhor Toião? Desculpa aí atrapalhar o senhor. Correto, correto. Se precisar de trouxa do caralho. Disponha da polícia militar, viu? Tranquilo, qualquer coisa eu dou um toque aí pro senhor. Bando de trouxa do caralho. Enchendo o saco toda hora, caralho. Tá doido, mano? Então, o pessoal tá andando muito de carro ali na frente, faz muito barulho. Não. Outra coisa, os caras vêm oferecer trabalho de segurança. Boa tarde. Boa tarde. O que é aquilo ali, mano? Que é isso, velho? Os caras pulando em cima do carro, mano. Meu amigo do céu, velho. Aí, chegou na hora certa. Ô, e a polícia não faz nada, é isso? Não viu nada, não. Ué, não tem disso a polícia, não. Vai atrás, foi impossível. Vai ter que ir, né? Ela vai querer entrar aqui, você quer apostar o quê? Eu tenho certeza que ela vai querer vir aqui, isso sim. Meu amigo do céu, velho. Que animal você queria ser? E por quê? Que animal que eu queria ser? Exato. Eu queria ser um golfinho. Por quê? Porque um golfinho ele é muito mais inteligente do que o ser humano por causa do cérebro dele, o tamanho do cérebro. Eu acho que tem essa capacidade. Entendi. Então quanto maior o cérebro, maior o pensamento. Não necessariamente, mas estudos comprovam que o golfinho é mais inteligente do que muitas raças, entendeu? Então, dos animais, eu preferia ser o golfinho. Entendi. Então, você queria ser inteligente, né? O cabeça, né? Isso. Inteligente. Tranquilo. E você, cidadão? Que animal você queria ser? Queria ser uma onça. Por quê? Agilidez. Calma. Agilidez. Foco. Entendi. Calma, foco, agilidez. Isso. Entendi. E você, cidadão? Que animal você queria ser? Queria ser um leão. E por quê? Pela força e bravura. Interessante. E você, cidadão? Eu seria um cachorro, senhor. Por quê? Pela lealdade. Lealdade? Sim. Entendi. Cara, não precisa imitar o cachorro, não, calma. Você já tá até latindo aí, pô. Caraca, eu sei que você tava virando cachorro já, velho. Eita, pô. É isso. Calma, pô. Pra encarnar o personagem. Exato, pô. E você, cidadão? Eu gostaria de ser um polvo. Por quê? Porque o polvo tem uma inteligência altamente avançada e ele tem vários tentáculos, né? Entendi. E o que, que você faria com esses tentáculos? Isso simbolizaria uma pessoa que tem capacidade de fazer várias tarefas ao mesmo tempo. Olha aí, rapaz. E sim. Rapaz, tô gostando aqui, hein? E você, cidadão? Isso aí seria o equivalente a um i9, praticamente. Que você queria ser um carro? Eu gostaria de ser um gato, porque ele tem 7 vidas. Aí. Rapaz, então você se arrisca muito? Não me arrisco muito, né? Mas se eu morrer, eu revivo. Daí se... Eu que dizem, né? Ué? Eu não sabia que gato era assim, não, velho. O gato morre e volta, é isso? Você fala pra mim? É o que dizem por aí, né? Dizem que tem 7 vidas, então se ele morrer uma vez, vai ter a sexta, a quinta, né? Entendi. Para de assistir Bruxa de Blair, velho. Caralho, você tá vendo muito sobrenatural, velho. As vidas dele simbolizam a sorte. O que você queria ser, cidadão? Eu queria ser um leão, velho. Por que um leão? Ah, porque eu acho mais bonito. Eu acho o leão bonito, né? É, só por causa disso mesmo. Entendi, velho. Interessante. Eu tava querendo fazer uma dinâmica de grupo com vocês aqui, só que a gente tá tendo um pequeno problema, cara. É que a pessoa que organiza isso, ela faltou hoje. Então, dá um minutinho aqui só pra gente pensar uma coisinha aqui, só um segundo. Eu já sei o que a gente vai fazer. Liga o carro aqui. Já sei o que eu vou fazer, guys. A dinâmica de grupo. Vem na cabeça, mano. Vem na cabeça de boa. Você consegue abrir as portas e o porta-mala dele ali? Deixa eu dividindo aqui. Faz o seguinte, os quatro aqui, ó, vai pra cá, pra esquerda. Aí. E vocês, fica lá na ponta da direita. Já vou falar com vocês, fica aí. Deve, quem disse não, pra começar.
Aí é o seguinte, em dinâmica de grupo aqui, vocês vão trabalhar em grupo agora. Vocês vão ter um minuto para examinar o carro, entendeu? Eu quero que vocês anotem todos os nomes possíveis que eu vou perguntar, entendeu? Fica com medo não, com essa cara de medo não, irmão. Só esperar aí que vai dar certo. Seguinte, hein? Vocês vão ter um minuto. Vocês vão ficar lá olhando tudo do carro, vai anotando tudo que tem, todos os nomes. E é isso, só isso. E depois que um minuto acabar, vocês vão voltar pra cá, entendeu? Perdão, anotar o nome que o senhor vai falar ou o nome... Não, nós não, vocês vão lá verificar o carro, vai memorizar, vai fazer o que for. Vocês vão ter que saber todos os nomes depois que eu perguntar, entendeu? Sim, senhor. Beleza. Vai lá, vocês têm um minuto pra verificar, vai lá, pode ir lá. Vai lá, galera, vai, como a gente planejou. Ah, os caras já planejou já, hein? Vamos ver... Um minutinho, já deu um minutinho, vamos lá, hein? Vamos ver o que eles estão verificando. Os caras olham ali embaixo. Ou tá olhando o motor. Não falei pra você consertar, não, seu trouxa do caralho. Tá olhando alguma coisa aqui? Fica ali, espera. Deixa eles olhando aí de boa. Tá, guys, eles acabaram de olhar já, tá? Ah, porra. Eita, caralho. Fecha aí. Aí, fechou. Vambora, hein? Obrigado. Seguinte, todo mundo verificou o carro? Tudo certinho que eu pedi? Certinho. Então, responde em grupo pra mim. Quantas portas tem aquele carro? Duas portas. Tem certeza? Certeza. Absoluta? Sim, senhor. Sim, senhor. Tranquilo. Porta-mala não é porta, não, né? É uma porta, é, só é que porta com outra mala. Função. Ué, mas a pergunta foi clara. Quantas portas tem? Porta. Então tem três. Três, então. Entendi. Tem então certeza. Tem três portas. Se o porta-mala conta como porta, é três. Não tô afirmando nada. Tô fazendo a pergunta. Conta. Não, só falando uma coisa, entendi. Duas portas, porta mala no porta. Meu amigo do céu, velho. Eu juro, velho. Tá, então tá tranquilo. Duas ou três? Duas. Ah, eu falo duas. Então, é uma parada em grupo, vocês entenderam? Tem que definir duas ou três aí. Ó, vamos lá. Quem vota em três aí? Quem vota em três portas aí? Levanta a mão. Quem vota em três. Quem vota em duas, levanta a mão. Então, duas portas ganhou. Então, a nossa resposta é duas. Entendi. Duas portas, correto. Vocês viram que o carro tem quatro rodas, né? Sim. Quantos parafusos para cada roda? Prender ali. Quatro parafusos para cada roda. Entendi. Então, o total é 20, mais, né? E mais um para prender o step. Não, 20 não. 4 vezes 4. Você falou isso, pô? Não, galera. 4 vezes 4. 4 parafusos em cada roda. 4 mais 4, 8. 8 mais 8, 16. Boa, matemática em dia. Aquele carro é óleo ou diesel ou álcool? Aquele carro é... gasolina. Qual é a pergunta? Álcool, diesel? Ou óleo? Aquele carro, ele utiliza óleo, álcool ou diesel. Isso. Porque você precisa de óleo para o motor, correto? E álcool para... Mas óleo não é combustível. É, óleo não é combustível. Ó, como é que buga os caras. Não, mas ele especificou se... Eu nem falei gasolina, tá ligado? Como é que buga? É, então, o carro normalmente tem o que no motor? Óleo e usa álcool. Quem é que mas bota nessa aí? É, e usa água também para contar nessa. Não, mas ele falou, ele deu três opções. Que é isso, mano? Claro. Óleo, álcool ou diesel. Eu voto óleo e álcool. Olha, pela questão do tá, a pergunta foi três. Foi três perguntas, não foi uma pergunta contendo duas opções. E faz a pergunta então. Foi uma pergunta com três opções. Uma embaixo da outra. A, B, C. É álcool. Entendi. Depois a gente vai dar uma checada nisso aí, se aquele carro é álcool. Quantos vidros tinha no carro? Ó, tinha um para-brisa, mais dois vidros, mais quatro vidros laterais e mais os vidros de trás. Seis. Duas portas, o para-brisa, oito. Só nessa conta, mas as duas de trás dá 10. E aí tem o... Como assim, cara? É uma janela? Você tá pegando a janela ou um carro, mano? Deixa eu falar aqui. Caralho, tem um para-brisa. Tem um para-brisa mais um. Das duas portas das laterais e mais as de trás, são que não tem vidros. Porta, porém tem. Entendi. Então são seis, né? Seis. Vocês têm certeza? Certeza. Então, resumo que espelho não é vidro, correto? Correto. Acredito que sim. Deve ser acrílico no caso, né? Correto. É, tá, eu isso aí. Eu coloco quatro. Quem vai quatro? Guys, isso aqui é uma vez só na vida, irmão. Vocês nunca mais vão ver isso aqui, velho, que eu sei que é chato de ver, mano. Mas é um RP só e depois amanhã é outra coisa, tá ligado, velho? Tá tranquilo aqui as perguntas aqui. Tá, tipo, a gente vai fazer a pergunta pro outro grupo lá e já volto aqui. Tranquilo.
Caralho, mano. Meu Deus, vocês estão vendo muito corte, velho. Pra deixar isso dinâmico. Tá que pariu. É muita mula, velho. Pá, tranquilo? Tranquilo, doutor. Vocês viram tudo lá do carro, correto? Corretamente. Correto, correto. Quantas rodas tem aquele carro? Quatro. Quatro, doutor. E quantos parafusos em cada roda? Cinco. Cinco? Exatamente. Não, na verdade eu nem vi o parafuso. Ué, pô, mas então, viu? Viu? Não vi. Eu chutei cinco. Chutou. Vocês vão no chute, então? Vocês, o grupo aqui? Não, eu não reparei nos parafusos, eu reparei nas rodas. Eu reparei que não tinha calota, pra mim acho que era quatro parafusos. Quatro parafusos? Mas espelho é vidro? Aí eu vou responder, eu respondo seis. Então o espelho não é vidro. É seis. Ah, espelho é vidro, sim. Espelho é vidro. Uma camada fina de prata. O vidro, e por fora é vidro. Entendi. Quantas antenas aqui tinha o carro? Nossa. Tinha uma antena? Eu acho que nem antena não tinha. Ai, velho. Deixa eu dar um corte nisso aqui, mano. Meu Deus, eu tô ficando doido com essas perguntas, velho. Entendi. Caralho, mano. Eu vou ver o que vai dar nesses caras aqui, se a gente vai contratar ou não. E volto com vocês, mano. Já fizemos o que tinha que fazer, velho. Não vou fazer isso com todo mundo, não, tá ligado? Eu boto um gerente, ele que se vira pra contratar os caras aí. Tipo. Voltando aqui, guys, é o seguinte, hein, mano. Ó, a gente marcou de vir aqui, tá ligado? De vir aqui, só tem eu e esse rapaz aqui, a gente vai fazer as peças aqui. Depois vai ter mais gente, eu vou mostrar pra vocês como é que faz. É o seguinte, vamos ver aqui qual essa peça, esse maquinário aqui. A gente pode começar a fazer a parte da roda. Aqui é uma roda. Mas vamos fazer a parte principal, que eles pedem o quê? É nitro, né? É nitro e... Turbo também, motor. Turbo, né? Tudo, mano. Turbo, motor. Turbina vai de monte. Turbina e motor, correto, né? Vamos focar nesses aí. Pelo menos agora aqui. Também, os caras gostam de rebaixar carro. Tranquilo, tranquilo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer o turbo. É, quem vai ficar com o motor? Pode ser. Eu pego a linha do lado ali, ó. Tá, fica no motor, cadê? Vamos pegar aqui a parte do motor. Aqui é pra usinar a transmissão. É, a parte do interna do motor é aqui mesmo, ó. Pistão aqui mesmo. É aqui, né? Então é ali mesmo, vai lá, pode ir lá. Já tem, né? Só muda a pistão. Pode ir lá, pode ir lá. Começa daí. É mesmo, melhor a tinta. Tinta toda hora tem alguém querendo pintar carro. Vê lá. Fazendo tudo aí que eu vou fazer aqui. Tá. Vambora, guys. Vamos ver aqui como é que é. É o seguinte, pra fabricar, a gente precisa de aço. A gente já foi lá em cima pegar o aço. Quem lembra, tá ligado? Agora eu vou fazer só uma vez, quero ver como é que é, tá ligado? Como é que vai transformar. A gente vem aqui, ó. A gente vai produzir, vai usar aqui. Eu esqueci o nome desse equipamento. Nossa, eu já usei bastante isso aqui, já fiz curso, essa porra. Esqueci o nome agora. A gente vai usar aqui rapidinho. Deixa eu ver como é que vai ficar aqui o produto. De boa, ó. Já usinei o quê? Cadê ela aqui, ó? Turbina pré-usinada, tá ligado? Eu já vou fazer uma linha aqui de 3, pelo menos 3 ou 4. Vou fazer 4 aqui. Vambora, rapidinho. Vou mostrando aqui pouquinho. Eu sei que esse vídeo tá meio chatinho, mas é melhor que já saiu daquela mesmice, tá ligado? Durante uma semana a gente vai ter que fazer isso aqui, velho. Eu tenho que treinar os caras aqui, entendeu? Como é que faz, então deixa eu aprender. Porque um bom chefe, mano, tem que saber fazer o que ele tá querendo vender, entendeu? Seu trouxa do caralho. Então deixa eu fazer as paradas aqui e já vou pra segunda parte ali na frente ali pra terminar. Vambora. Agora ele vai usar o torno, ó. Agora a gente vai usinar aqui, ó. Bora usar o torninho. Lógico, né, guys? Não tem aquela animação do torno indo, coisando. Isso aqui é GTA, né, bando de trouxa. Até que alguém faça essa animação top, mano. Na moral, se o cara fizer isso aí, eu pago 1000 pila, velho. O cara conseguir fazer essas máquinas funcionar, velho. Eu pago mil pila no kit dos três aí, mano. Fazer esses três funcionar, subir, descer, o torno ia lá. Isso aqui se mexendo é 1000 pila na mão, tio. Pô, eu fui lá e fiz só um, mano. Calma aí, velho. Deixa de ser burro. Vou botar aqui rapidinho, pá. Cê é doido, mano. Quer ver a pessoa isso aqui funcionando certinho, mano? O cara encaixando a peça ali e a parada, nossa, tornear certinho, mano. É outro nível, né, velho? Aí já não é comigo, mano. Aí eu só jogo, velho. Calma aí, vamos aqui fabricando a peça. Aí a gente vai nessa terceira fase, depois tem a última fase lá em cima, que é pra terminar, guys. Aí vai estar o produto pronto pra vender. Aí vem o perigo, pra levar até a loja. Vambora. Ó, como vocês podem ver, agora a turbina tá usinada, tá ligado? Agora a gente vai pra terceira fase aqui novamente, ó. Vambora, vamos fazer essa terceira parte. É a última, é a linha do turbo, ó. E aqui a gente termina. Vamos dar uma olhadinha como é que é usinar o turbo, que agora a gente vai terminar. Vou botar dentro desse equipamento aqui. Me parece que dá pra você fabricar arma nela também, tá ligado? Nessa turbina, tô vendo ali que tem uma pontinha de uma arma na direita. Parecido.
Mas aqui também você consegue fazer uma turbina. Que as duas coisas é a mesma coisa, tá ligado? Aí a turbina já tá prontinha aqui. E aqui a gente já pode vender, entendeu? E aqui a gente vai vender. E tem uma tabela de preço, cara. Cada coisa aqui tem uma tabela de preço. Então vambora. Vamos fazer isso aqui agora. Eu vou fazer todas as peças que a gente pegou. Pegamos bastante ferro. E assim que eu terminar de fazer tudo, a gente vai descer lá pra botar na loja e começar a vender. Porque já tem gente querendo comprar, mano. Não dá pra mexer no carro sem essas peças, tá ligado? Então tem que comprar, mano. Não tem o que fazer. Qualquer coisa... Vambora, guys. Vambora, guys. Agora a gente vai ter que levar tudo pronto, mano. Vou ter que levar tudo pronto pra loja agora, velho. Pô, vou descer com a minha roupa, tio. Calma aí. Oxi. Tatuagem aí, pô. Tira a roupa, mano. Esquece de tirar a roupa, mano. Pô, vou descer como funcionário pra lá, tá bom? O outro tá levando a minha roupa ali, mano. Essa aqui é a roupa de trabalho. Onde é que vocês estão? Idiota, mano, essa abordada lá, mano. Vambora, guys. Esses caras já estão atentos. Por quê que eu tô no rádio? Porque se alguém tentar roubar nós, eu dou uma palavra aqui, tio. Você é doido? Vou perder isso tudo, mano. Tem muita coisa a gente fez, velho. Muito, muito item, velho. Vambora, velho. A gente tá descendo agora, hein, mano. Vambora, vambora. Qualquer coisa eu dou um grito aqui, histérica. Aí sim. Vambora, vambora, guys. Mano, tem muita grana aqui em jogo, velho. Esses três carros tudo lotado, mano. Tudo lotado, levando pra fábrica, velho. Eu só vou fazer isso aqui uma vez, guys. Só tô mostrando pra vocês como é que é. Que depois isso aqui vai ficar automático, mano. Os caras vão ter que fazer isso. Ir lá, pegar, processar ali, usinar as peças tudo certinho. Levar. Só, como eu falei novamente, só dá pra mexer no carro com isso, mano. Não! Volta, caralho, volta, caralho. Volta, mula, bicho mula! Que é? Meu Deus, velho. O Easy é muito... Cabeça de bagre, mano. Mano, se esses caras foram roubados, eu vou ficar muito puto, velho. Na moral, velho, cadê as... Nossa, elas estão ali, ufa. Chegou uma, cadê a outra, mano? Meu Deus, mano, toda hora tem polícia nesse lugar, velho. Tá de sacanagem, né, mano? Pô, tanta polícia, velho. Toda hora polícia essa porra. Eles estão querendo arrego, né? Sei lá, mano, toda hora vem aí. Porra, situação de saco, mano. Pouco volátil. O que esses caras estão querendo aqui, guys? Meu Deus, velho. Não dá não, velho. Boa tarde, senhor. Boa tarde, tudo bem com o senhor? Opa. Tudo. O senhor que é o dono não. Aqui da... Sim, senhor. Maravilha, meus parabéns. Belo lugar, viu? Obrigado, senhor. Obrigado. Bom lugar aqui. Se o senhor precisar aí de alguma segurança aqui especial no local, só chamar a civil vai ajudar o senhor, beleza? Tranquilo, senhor. Mas como assim? Dispara, delegado. Dispara de arma de fogo. Em que sentido, senhor? Não, que aqui é uma região que tem muito assalto, entendeu? Se o senhor pode chamar. Que a gente vai vir. Entendi. Pode ficar tranquilo, senhor. Qualquer coisinha, dá um toque. Maravilha. Só vim prestar minhas condolências aqui. Tranquilo, muito obrigado. Positivo? Positivo, senhor. Maravilha, então muito obrigado, cidadão. Bom trabalho pro senhor. Um abraço e bom negócio aí. O senhor também. Ah, tio, você tá fitando alguma coisa. Você tá fitando, você não tá aqui à toa não, irmão. Alguma coisa você já tem contra mim, seu demônio. Só que vai ser difícil você me pegar, porque eu vou ter três advogados. Você vai ter que ter muita coisa contra mim, tio. Muita coisa. Se precisar de alguma coisa, falar com ele. O cara é cheio de tatuagem, delegado. Você sabe que a gente matou um hoje, não sabe? Você matou um delegado hoje? Aham. Uhum. Como é que é a tatuagem do delegado? Que era colorida ou era preto e branco? Ai, depende. Era preto e branco, tinha um escorpião na esquerda do rosto. Não, esse daqui é uma tatuagem toda colorida. De boa. Tranquilamente. Agora, guys, vamos ver aqui como é que vai ser a primeira venda, tá ligado? Calma aí, eu sei que esse vídeo não tá daquele ritmo que vocês estavam vendo antes. Calma, mano. É um RPzinho diferente. Vou dar uma olhadinha aqui, calma. Instantâneo. Vou lagar o Totopass, o que que o senhor pode, o que que o senhor deseja? Eu tava querendo um turbinho aí. Um turbo? Tem turbo aí. Só um turbo só? Só um, doutor. Só umzinho? Só um segundinho aqui. Vem aqui perto do computador aqui. Oh, vem cá fazer a contabilidade, seu arrombado. É só o turbo mesmo, irmão? Tem tinta aí, doutor? Tinta, tem tinta também. Turbo, tinta. Pode ser, mete o turbo aí e a tinta junto. Correto. Eu vou fazer o cálculo aqui, deixa eu ver quanto que vai dar. Um segundinho, deixa eu ver se fica aqui rapidinho. O turbo e a tinta vai ficar 10.500, correto? Carai. Rapaz, 10.500, turbo mais a tinta. Porra, quanto tá só a tinta? 2.500. Deve só a tinta mesmo. Tá só tranquilo. A tinta mesmo? É, doutor. Tranquilo, só ele dentro pegar pro senhor aqui. Beleza. Ô, quer dar uma ajudinha aí? Tem vários computadores aí. É, eu tô indo ali. 2.500, vamos ver aqui, guys. 2.500 aqui, eu pegar a tinta. A tinta cara da porra, velho. Ah, deixa eu pegar aqui o comprovante aqui pro senhor. O senhor vai fazer pagamento em dinheiro, cartão?
fazer cartão aí na conta. Cartão, cidadão, aqui, ó, do lado ali, ó, tem uma maquininha, você pode sacar e trair, dar o dinheiro aqui. Fica melhor. Aí, doutor, como é que envia aqui mesmo? Deu uma esquecida aqui, mano. Só enviar. Passar o dinheiro aqui, ó, você pega do seu bolso e me dá, né? Mas pelo PayPal, né? Não. O dinheiro tá na sua mão, com o PayPal, irmão. Só enviar pra ele. Só aí, enviar, exatamente. Me envia os 2.500 aí. Tem quanto? Só me enviar, irmão. Tá na sua mão. Que moleque burro do caralho, velho. Pera aí, pô. Minha mãe não me ensinou a enviar, não, mano. Enviar. Como assim, mano? Tá no seu bolso o dinheiro, irmão. Passa aí, tio. Meu Deus, que moleque burro, mano. Pô, na moral, velho, ainda bem que nem eu que sou atendente, velho. Só é a primeira vez, mano. Primeiro cara já tem meia hora que ele sabe enviar um dinheiro, velho. Então, cidadão, é tipo assim, é só, tá ligado? Dá aquela enviar aí. Boa, garotão. Aê. Deixa eu passar o produto. Meu Deus do céu, que moleque burro, velho. Toma aí, ó. Tranquilo, cidadão? Aê, aê. O que, que o senhor deseja, senhor? Então. Bola, gato ou topeça, o que o senhor deseja? Então, doutor, tô querendo. Tô querendo a tinta aí, doutor. Tinta? A tinta tá 2.500. 2.500? Mas aí, tipo assim, o turbo na. Quanto que tá aí também? O turbo tá saindo a 8. Puta, mas não, eu queria só a tinta então aí, doutor. Demorou, é bom pintar o carro, né? 2.500 só, vai passar aí, vai passar o dia que eu pego lá. Vou pegar aqui, calma aí. Correto, vou pegar o produto. Caralho, atendimento aí, mano. Lógico, cara, só tô mostrando que nem eu que vou fazer isso, né, velho? Deixa eu pegar aqui, mano, os caras tão doidos, velho, que eles não sabem o preço das coisas ainda. Mas antes era o mesmo preço, guys. Não é, não tá mais caro, não. Às vezes tá até mais barato, velho. E cara, aí, aí, você tá roubando o cara aí por trás aí, caralho. Que isso aí, carai, tio? Pegou dinheiro do meu bolso. Faz um metro aí, um metro de distância aí que dá certinho. Nossa, passar a tinta aqui. Mano, imagina isso aqui, ó. E pouquinho em pouquinho, velho. Valeu, bom trabalho pro senhor. Aqui você pega a base. Bola gato, alta peça, seu desejo. Se eu quiser o perolado, também. É, vem com o computador aqui que o rapaz ali. Qual que o senhor deseja? Eu queria saber o preço de tudo aí, doutor. Preço de tudo? Mentira. Vamos fazer o seguinte: me vê um kit full aí. Kit full? Transmissão, suspensão, turbo, tinta. Tudo. Você quer tudo, correto? Tudo vou fazer uma soma aqui certinho e vou falar pro senhor quanto. Isso, ótimo. Cara, o cara tá querendo tudo, mano. Calma aí, guys. Deixa eu ver quanto que vai dar isso aqui. Vai dar 62.700 sem o nitro. Beleza. Correto? 62.700? Exatamente. Será que cabe na minha mochilinha aí? Cabe ali. Só botando aí no carro aí, tá de boa. Deixa eu só ir lá dentro lá pegar os materiais lá. Vou pegar o dinheiro. Correto, 62.700. Caralho, velho, eu tô falando que o dinheiro vai, mano. Dinheiro vai entrar. Vou pegar um freio pro cara. Ó, pegar um jogo de roda pro cara. Pegar uma suspensão. Caralho, tiozão, é muita coisa, velho. Meu amigo rodas? Do céu, velho. Aí. Eu vou dar uma vinda pro lado aqui, ó. Sim, vai passar aqui. Passar o dinheiro aqui que eu já te passo os produtos. Caralho, mano, kitzinho pro cara aqui ficou sinistro, hein, mano. Bom trabalho, qualquer coisa, só voltar na bola gato aí. Fala, senhor, o senhor precisando? Então, é que lá na mecânica não tinha. Eu só vi se aqui já tem um aerofólio do GTR. O aerofólio do GTR? Qual o modelo do carro? Não, Nissan GTR. Então, mas qual o ano? Porra, não pode. Ué, mas você tá querendo me fuder, eu te fuder também, né, mano? Ué, vem com a parada correta que você tá querendo, mano. Ah, é um ano, velho, não sei, velho. Você tá querendo mexer o que no carro? Só o aerofólio mesmo. Só aerofólio? É, só isso que falta. Correto, só dá um tempinho aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. A suspensão é 10. Então, o cara tá querendo mexer no aerofólio do carro. Só passou pra mim, então, calma aí. Não, é, isso aí, esse tipo de peça é direto lá na oficina, lá com o mecânico. Antigamente, o mesmo. Ah, ela é direto na oficina, né? É, esse tipo de peça calma é lá. Não sei quanto que era antes. Ô, cidadão, isso aí é direto na oficina, mexendo no aerofólio, não é aqui com nós, não. Não é aqui, não? Não é aqui, não. É de boa. Valeu. Ah, correto, bom trabalho lá. O senhor tá precisando? Opa. Bola gata, autopeça, atendimento? É, os coisas dos freios, sabe? Só o freio? Peça do serviço já, só isso. Ah, deixa eu dar uma olhada aqui se tem, porque saiu muito freio aqui, só um segundinho. Saiu muito freio aqui, mano. Eu não sei se tem freio aqui ainda não, velho. Cadê? Tá sem freio, mano. Ixi, velho. Tem que fazer mais freio.
acabou os freios, hein? Uau. Caralho, acabou os freios, velho. Ô, vou estar te devendo, porque a gente fez muito rápido ali algumas fabricações de algumas peças. Entendi. É porque agora tá sem freio mesmo. Mas pode voltar um pouco mais tarde. Exatamente, pode voltar um pouco mais tarde que a gente vai ter. O restante a gente tem tudo, só o freio que... É porque o pessoal que fabrica o freio, eles estão chegando ainda. Então eles só mandaram a amostra pra gente aí. Mas de onde que vem o freio? Então, freio a gente fabrica, só que essa amostra que a gente tem, a gente pegou pra vender logo também, porque muita gente tá querendo comprar. Entendi. Tranquilo? Então, valeu aí, então. Bola gato que agradece. Vai lá. É, acho que acabou os freios, hein? Acabou quase tudo, eu vou acabou te mandar. Acabou quase te tudo aqui, velho. Eu vou te passar o valor aqui. Sim, sim. Recebi agora. Então, o kit sem um nitro deu 62.700. Chegou a fazer essa soma antes? Kit performance ou com a... Kit tudo, sem um nitro, com tudo o restante. Deu, o somei deu 62.700, o cara comprou um kit ali. É, eu acho que é mais ou menos isso, deixa eu te mandar aqui que eu vendi. Caralho, mano, já peguei, olha só, guys, 67 mil. Só em 5 minutos aí, velho. Que isso, velho? Caralho, tudo. Chegou aí? Chegou. Ih, chegou mais gente aí, mano. Chegou mais gente aí, velho. Meu Deus do céu, mano. Um monte de trouxa chegando, velho. Opa! Vamos falar. Queria comprar um. Turbo? Tá querendo turbo? Só um turbo? Turbo, só um. Só um. Tá 230 mil reais. Vixe! Um bando de trouxa, pô. Calma aí. 8 mil, turbo. Tá, vou bloquear a conta. Tem um banco aqui, tem uma caixa aqui. Caiu um pouquinho de moto, né? Oi? Caiu um pouquinho de moto só, né? Por quê? Nada. Tô suave aqui. Rápido. Tá. Aí você deu dinheiro pro cara que não é eu. Você nem passou ainda. Tô passando. Oi. Sai de perto aí, seu moleque burro. Aê, muito foi? Obrigado. Valeu. Bola gata na HDS. Quer a conta da empresa aí pra mim Dois. Passar o dinheiro? Dois. Então é isso aí, guys. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Esses trouxas aqui, a gente vê amanhã. Fui.